Hoje no Minecraft, o Pedro é uma fênix! E ele ficou apaixonado por uma sereia! Só que o amor deles é proibido! O que será que ele vai fazer pra poder ficar com ela? Fica até o final do vídeo pra você descobrir! Ai, cara, hoje o dia tá tão belo! Ah, mas eu tenho que voltar pro meu vulcão logo! Eu preciso cuidar dele! Vai que alguém aparece logo, um explorador e tudo mais! Eu não posso deixar ver minhas riquezas e... e o que que é aquilo? O um cara tá, tá roubando uma sereia. Ai, sempre esses ladrões aparecem querendo roubar sereias e vender. ai tá. Eu sou uma fênix. Ai, será que? É, eu vou ajudar ela, eu vou ajudar ela. Eu não sou como as outras Fênix. Eu não ligo pra esse ah, negócio de batalha. Mas... Hum, quer saber? Eu não vou deixar ele roubar ah, essa pera. garota e ai, tô, vender eu, ah, mas... ela num no mercado noturno, sei lá o que ele quer fazer, pra pessoas do mal. Ah, mas... Ei, cara, deixa ela em paz! Vai pra lá logo, meu Cara, filho. deixa Vai. ela em paz! Ai, ai, hum? ai, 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 tá achando que o quê? Mas... Você não pode fazer isso ah, com uma sereia! Fenix! <laughs> Meu nobre, eu vou vender ela e vou ficar rico. Essas escamas valem ouro. Ah, eu não quero nem saber. Deixa nem em paz, senão eu vou Chima queimar você. O Fênix tá fazendo aqui, vaza daqui, Xoxoxo. Que vaza aqui, Xoxo? Tá achando que tá mexendo ah, quem? Que... Na realidade, é uma fênix e uma sereia, eu vou ficar rico ricudão. Você acha que vai ganhar de <laughs> mim? Claro que eu vou ganhar ah, de você. essas arminhas só nem funcionam comigo, eu sou muito Ai, mais poderoso vai, que vai, você oh. e tudo mais. Ah, tá com medinho, tá com medinho? Ah, Mas... esse cara tá me deixando nos nervos já. Ah, calma, Ai, vem cá, escutar, chega perto. Você não vai, vazar, vai, você não vai, vai. vai lavar ela pra lugar nenhum. Ah, você quer esse carrinho aqui? Oh. Vai lá pegar esse carrinho. No carro! Ah. Oh. O que, que foi? Isso não se faz com o carro. Isso não eu se faz? Toma essa! Oi, ah! oi, oi, Vem pra cá! Você! Ah, toma! Você não vai conseguir vencer de mim! Eu, eu sou uma fênix! Sai pra lá! Ah, ah. Sai de perto de mim! Ah, sai ah, fora! Deixa de empurrar ela e dar embora! Não, ele não pode vai, daqui! Toma oi, essa! Oi, ai, oi, é Red! Sai pô. de perto dela! É melhor você embora daqui! Cara. Sai já pra lá, já... Fênica! Já, tá me... já, uh, já tá acabando uh, com a minha paciência! Ah, foi embora! Meu carro! Ah, eu vou voltar, viu? Ah, eu não quero ver mais você aqui, hein? O que que, que foi? Fazer uma coisa. Ai, ah, você não. quer. Divocor, Divocor. Sai daqui! Ui, calma, calma. Sai daqui, é cara! Eu... Meu Deus do céu, você não desiste! Vai embora! Tchau! Hum. Ah, ah, deixa eu soltar ela, deixa eu soltar. Calma. Hum, aí que eu vou te soltar. Antes aqui, amar aqui, aqui, aqui e. Não, tô muito... ai. ai, ai. Tá tudo bem? Ai, tô sim. Meu Deus, muito obrigada. E. Ai, meu Deus. O que que foi? Ai, meu Deus, eu tô falando com a Fênix. Ai, ai, ah. ai. Calma, relaxa. Eu não vou te machucar. Eu não vou te machucar. Relaxa. Ai, meu Deus. Mas você tá tudo bem? Tô. Ele te machucou? Roubou alguma coisa sua? Não. Ah, o que que foi? É, você realmente tá preocupado? ah. ah. Ah, eu sei que é estranho, uma Fênix estar tá preocupada com uma sereia, mas você é, parecia estar tá em perigo e eu vim ajudar. Ah, eu não ligo muito pra esses negócio de sereia e fênix. Eu sei que eles se odeiam, mas eu não ligo muito pra isso, não. Eu gosto de ver minha vida e a tranquilidade. Não é que a gente se odeia, mas a gente é literalmente oposto. Você tem poder então... de água e tem poder de fogo. Eu sei, mas... Sei lá, eu não tô nem aí, não. Eu só quero ver minha vida em paz. Eu não quero batalhar com ninguém. Ah, tá. Gostei. <laughs> que divertido. É que você assim. não gosta de Fênix? Ah, não. Mas sempre achei muito incrível. Só que, é bom. As Fênix não gostam da gente. Ah, ah então é, é, é assim. a mesma coisa. Eles não gostam da gente. Mas tudo bem. Hum. Ah, enfim. Mas tá tudo bem. Quem tá vendo? Ele, ele te capturou? Ele me capturou. É que eu tava nadando por aqui, é, porque eu gosto de ficar vendo a superfície, sabe? Uhum. E ele me viu, e aí ele me laçou com, com uma corda e depois me amarrou e queria me levar. Ah, entendi. Ah, sinto muito, mas pelo menos tá tudo bem. Agora você pode voltar para sua vida. E eu vou voltar pro meu vulcão. Você mora num vulcão, é sério?! Ah, sim, mora naquele vulcão aqui do Ai, lado. Ai, eu quero ver... Ai, não posso. Ah. Desculpa, é que eu sempre quis ver um vulcão, porque parece super legal, né? Ele tem... Ah, você não tem perna. Aquela aqui. água... Água de Lava. fogo! Isso! Isso! E acho incrível, é, tipo, é. uma Mas agora água bem é legal. que é fogo! E tipo... É quê? Isso agora tá bem legal! Ah... É... Obrigada! É, obrigada, tá, você me é muito é legal. Você é. queria conhecer o vulcão? É, mas tipo, eu não tenho pernas, eu não ah, tem como eu ir pra um vulcão. Então... Ah, sim. Eu tenho duas pernas, dois braços e duas asas. Você quer vir comigo? Eu posso te levar lá. É sério? Sim. Eu quero, eu quero! Tá, é, eu vou te pegar aqui no colo, beleza? 3, 2, 1 e vem! Vem! Ah. Aí, boa. Tá, tá tranquila? Tá, sim. Eu, eu, eu diminui um pouco do calor no meu corpo pra não te afetar alguma coisa. Sei não, lá. não, relaxa, tá tranquila. Tá, tá tranquilo? Ah, beleza, tá. Eu vou te levar lá pro vulcão. Tá tudo tranquilo mesmo? Ai, nossa, eu tô no ar! Que coisa incrível. É tipo nadar, só que é, é no céu? Ah, sim, é bem legal. Eu gosto muito de voar. Eu, eu saí voando por aí um pouco agora à tarde. Tá, aqui é a entrada do meu vulcão. E esse é a entrada do meu vulcão. Olha como que é. Nossa, que maneiro! E aqui é, é meu trono. Isso chega perto. A lava. É, esse aqui é meu trono onde eu fico e esse aqui é a lava. Lava, que maneiro! Gostou? É, não, vai tocar, né? uhum. não, melhor não, é queimou um pouco. <laughs> Mas é, gostou do vulcão? É bem legal, né? É bem legal. É, eu tenho um castelo, mais ou menos. Nossa, então... que demais! É, ele debaixo d'água, bem legal mesmo. É, que só mora eu mesmo. Eu, eu curto bastante viver aqui, é bem quentinho e eu fico tranquilo. Você não tem outros amigos fênix ou Ah, eu tenho, <laughs> mas é, a gente é bem raro, né? Se encontrar, porque Fênix é raro. Ah, entendi. Hum. Nossa, isso é super legal. Eu nunca pensei que eu ia poder entrar num vulcão e que eu ia ser. É. É. Conhecer uma Fênix e. Isso é bem legal. <laughs> Relaxa, tá tudo bem. <laughs> é. Faço. É. Hum... Ah, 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 beijo! <laughs> Ai, cara! Um agradecimento. Ah, relaxa, tá tudo bem. Ai, cara, mas e aí? O é que você usa do no vulcão? Nota de 0 a 10. Ai, eu achei. <laughs> eu achei. Ai, eu ah, achei. O quê? O que tá vendo com você? Eu acho que eu tô. Eu acho que eu tô secando. <laughs> Ai, ela tá secando, eu esqueci! Cerejas não podem ficar muito tempo fora hum. da água, principalmente perto de fogo. Ai, por isso que Fênix e Cereias não se <laughs> usam bem. Ai, uh -huh. calma, amiga, calma. Res, eh, fica, aguenta mais um pouco, aguenta um pouco. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Eu vou chegar aqui e vai, vai ficar tudo bem, tá? Ai, calma, calma aqui. E beleza, tá, uh -huh. aqui. Ai, boa. Tá tranquila? Ai, uh -huh. tá melhorando? Ai, meu Deus, foi uh -huh. mal, desculpa. Ai, ela tá toda passando mal agora, ferrou. Ai, uh -huh. melhorou? Eu tô me sentindo um pouco melhor já. Uh -huh. Ai, realmente você ressecou mesmo. É, é, desculpa, eu devo ter feito você ficar assustado. Não, relaxa, tá tudo bem. Ai, cara, tá. É, Mas realmente, é, desculpa, eu esqueci disso. Eu também esqueci, tá tudo bem. Hum. Tá tudo bem, ah, eu... Acontece. Uhum. Ah, sério? Ah, tá. Ai, Ainda bem, eu fiquei menos um pouco preocupado. É, na verdade, eu fiquei um pouco mais calmo. Eu fiquei muito preocupado lá. <laughs> uh, tá. É que. Uh, quem? Que é esse? O que tá ah. acontecendo aqui? Ah. Oi! É, desculpa, é que. É, é a Barbas hoje. É que ela, ela tinha secado um Oi, pouco, Oi, Filha, que foi no tudo vulcão. bem. Como assim no vulcão? Você tá fazendo isso de propósito com a minha filha, não é mesmo? Na... Não! Não! Sim, tá fazendo isso de propósito? é possível! Não não, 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 não! Olha eu... só, você levou a minha filha, que é uma sereia, e ela resseca dentro de um vulcão sim é. é que ela queria conhecer ah, muito sim. O vulcão sim, você Vai. levou ela de propósito Vai, calma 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 olha eu, eu juro sempre, eu que pedi sempre nunca me deu bem com o fênix como é que é filha você pediu pra pedi. entrar dentro de vulcão sim sim foi eu que pedi tá ficando bicho lu? tá ficando é, maluca? é que eu queria conhecer eu esqueci que a gente uma série dentro de vulcão eu esqueci de qualquer maneira tem que dar as punições severas não não, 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 não. Pai, é minha culpa, é minha culpa. Eu, eu ajudei ela mais cedo. Ajudou ela com é. o quê? É, um caçador tava capturando ela. Ele me salvou, pai. Um caçador? Sim, eu não eu não tenho essa intriga contra é, tritões sereias. Eu sou de boa. Ah. Uhum. Vejo e que você é diferente, ele... garoto. É, ele é uma pessoa muito legal, pai. Você não diga. Como é que é? Você daqui. falou o quê? Que ele é uma pessoa boa. Bateu a cabeça? Não, ele é realmente muito incrível. Tá ah, elogiando vale. um garoto? O que que foi? É que hum. é. Bom, a minha filha não tem costume de elogiar ninguém. Isso é raridade, viu? Ah! Obrigado, pode, então. Pode até começar a chover do nada assim. Hum. Bom, hum. de qualquer maneira, ah, filha, anda logo e volte rápido. Pra casa, ok? Ah, tá. Tchau. É... Esse não demora, viu? Tá. Que é? É que eu gosto mesmo dele. Ah, como assim? Como é que é? Eu, tipo, gosto dele. É, pera, pera, pera. De verdade. Você, você tá. <laughs> eu tô ficando é. chato. <laughs> é, é sério, eu gosto dele mesmo. Você sabe uhum. que isso é como se fosse um amor proibido entre sereias e fênix, né? Eu sei, mas. Mas eu gosto dele. Eu vou permitir isso por enquanto. Nós veremos depois. Ai, meu Deus. Uhum. Pera, amor proibido. Você realmente tá gostando de mim? Uhum. Ah. É, é. que. É. Eu nunca conheci ninguém antes e. Não, tudo bem, se não tiver sentido. A não, mesma mas coisa. você. Não, mas você. falar porque. Porque. Você sabe, é muito é... legal também e, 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 e. Eu também acho que gostei de você. É de sério? Sim! De verdade? É, mas. É, meio que você é uma fênix, eu sou uma sereia. Ó, oh, pera. É, calma, eu sou. Eu sou fênix. <laughs> mas tá embaralhando. Eu tô embaralhando, todo. eu tô com vergonha. Hum. <laughs> calma aí. Hum, chega aqui. O quê? Hum. Ai, calma, calma, deixa eu me ajeitar. Oi, pai. Então, é o seguinte, garoto. Se você tentar alguma coisa com a minha filha, você vira sabe o quê? O quê? Galinha frita. Não, eu não vou fazer nada é de errado, Se, se você tentar alguma coisa levar ela pro vulcão, você já sabe, né? Relaxa, tô tá tranquilo. E preciso... ele não volta? Aham. Uh -huh. Ah, mas ah, eu vou fazer de novo. É ah. de novo, ele vai toar de novo, ele vai toar de novo, vai toar de novo, vai torrar três, mais cinco vezes. Ah, relaxa. Tá bom, pai, é, vai embora. Eu vou cuidar tá da sua filha, relaxe. relaxa. Tchau, tchau, tchau. O ah, que foi? Você quer mostrar alguma coisa? Meu Deus, desculpa, desculpa, desculpa. É, calma, calma, sobe, sobe, sobe. É, vai, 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 Desculpa, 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 desculpa. Tipo, Ai, foi mal, ah, na verdade, é, relaxa, não, não, isso não faz muito mal, eu tô até acostumado. Não faz isso, você tá tudo apagado, é. tá tudo bem, o que, que eu faço? É, eu tenho que te, te deixar na água? O que eu faço? Eu tô com fome. Relaxa, ai, calma. Ai, eu só entrei na água, eu não posso entrar na água, por isso que serei aí fênix é, tem essa intriga, lembra? Calma. Ai... Boa, boa. Que maneiro. Tá, eu enfim. tenho um ano parecido. Ah, entendi. <laughs> ah, tá, é, mas eu gostei do beijo. Ah. Hum. Hum. É, Mas eu tenho que ir, tá bom? Eu tenho que cuidar do meu vulcão antes que as coisas apareça lá. E se você é à tarde quiser amanhã, tipo, contra a à tarde. Pode ser, pode ser. Eu vou estar aqui de tarde. Tá, então é, eu, o vulcão, vou lá, tá? Tchau. Tá bom. Ai, meu Deus do céu, conheci uma sereia. Só que é o um amor proibido. Eu tenho que tomar bastante cuidado com isso. Isso pode dar problema no futuro muitos problemas. Ai, cara.